Salve, bobos. Bom dia. Hoje vamos falar dela, a deusa da aplicação no jogo. É o que a gente tem no topo do topo do topo da cadeia alimentar de Genshin Impact sobre a aplicação. Xianglinda. Muita gente fala de Chiquinho, temos que ter Chiquinho Pyro. Muita gente fala da aplicação da Nahida, do Chiquinho, mas não. Essa daqui é a dona da aplicação do jogo. Essa daqui é surreal e eu vou te provar hoje. Você deveria pedir pra Mihoyo uma Xiangling de cada elemento. Ou 15 Xiangling de cada elemento. Né? Põe um Xiangling Hydro aí, joga Xiangling Pyro e Hydro, os dois Pyronados rodando com Cryo, Dendro, todo mundo, cara. Xiangling Gel, cara. Você vai querer esse boneco para todos os elementos. Ela é um absurdo. E eu vou te provar nesse vídeo. Bom, bobos, vamos lá. Xiangling, Xiangling. O que ela tem de tão surpreendente, Odin? Por que ela supera todos os outros? Tá, vamos começar o seguinte, né? Vamos ter uma base aqui. A Xiangling, quando ela uta, ela cria aquele bambolezinho que vai rodando, né? Pra quem jogou Moon Online, lembra do Blade Master lá, né? Do Blade Master não, do BK. Blade Knight, alguma coisa assim, né? Que você deixava lá no spotzinho de monstro nascendo, ficava rodando a espada e ficava matando os bichos automático. Ela é o automático do jogo. Você uta, ela funciona. Não importa, você não precisa apertar mais nada. Você aperta Q, ela funciona. Né? Tem um jeito de melhorar ela, né? Óbvio, vou explicar pra vocês nesse vídeo. Mas você aperta Q, o automático está pronto. Ela está funcionando. Né? Os outros bonecos têm alguma coisa diferente pra fazer, tá? E ela não tem ICD, né? Muita gente que pode estar assistindo esse vídeo não sabe o que é ICD. ICD basicamente é o que te impede de fazer muitas reações, né, de uma vez só, né? Se você tá de Yanfei, por exemplo, todo ataque normal seu não vai fazer vaporizar, não vai fazer sobrecarga, né? Tipo, um ataque normal vai fazer ali o vaporizar, o outro não, o outro não, o outro ataque vai fazer, né? De três ataques você vai conseguir fazer aquele vaporizar, aquele sobrecarga. A Yoimi, a mesma coisa. Né? Você tem um impedimento, né, para fazer múltiplas reações. A Xiangling não tem isso. Ela não tem esse impedimento, ela não tem ICD. A Mihoyo não colocou isso nela. Toda vez que o Pyronado dela bater, toda vez que a ult dela bater no bicho, ela faz a reação. Toda vez ela vai vaporizar, se tiver como vaporizar. Toda vez ela vai fazer a sobrecarga, se tiver como fazer a sobrecarga. Ela vai bater e ela vai fazer. Né? O número do Pyronado dela é on, é bom. Né? E tem tudo isso contribui muito bem para ela, muito forte para ela. Tá, Odin, vamos então, né, comparar isso com outros bonecos do jogo. Sei lá, vamos comparar com a Nahida. O pessoal fala muito bem da Nahida. A Nahida é uma ótima aplicadora, né? Você tira foto, vai até mais longe do que a Xiang, né? A Xiang fica numa área boa, muito forte, só que em volta dela. Na Nahida você pode tirar foto de três bichos aqui, três bichos lá atrás. Suave. Só que quando o bicho morre, você tem que trazer ela para tirar foto de novo. Né? Se você está com sino, por exemplo, isso se torna um problema. Vamos demonstrar? Ah, pode ser no piso 11 mesmo, né? Vou pôr, sei lá, isso. Só pra pôr a Naná aqui. Só dar uma demonstradinha. Se você está com alguns DPS que tomam tempo em campo, seja o Reitan, sino, alguma coisa assim, a aplicação da Nahida pode acabar morrendo, né? Por exemplo, você vai lá, você aplica aqui três bichos, por exemplo, né? Aí você tá no mapa de wave, tu vai lá, mata os três bichos, puf! Beleza, e agora? Né, você tá de Alreita, você tá de sino, como é que você faz? Você vai ter que trazer a Nahida de novo, cancelar no meio do combo deles, no meio da parada, pra depois marcar os novos bichos? Temos um problema. Chiquinho e Yelan, se eu não tô batendo, não tá acontecendo nada. Se meu boneco é uma Ganyu, né, não tá dando ataque normal, boneco de ataque carregado, sei lá, tô jogando esse cara de ataque carregado, não tá procando nem a Yelan, nem o Chiquinho. Eu tenho que bater com eles pra funcionar single target. E observação, não tem snapshot isso, né? Não entrei ainda no fato do snapshot. A Yelan, Chiquinho, não pegam snapshot. O que é snapshot? Snapshot, ele tira uma foto do momento que tu ultou, né? Do momento que você usou a habilidade. E leva até o final todos aqueles status no começo que você usou a habilidade. Até o final dela, até a final da duração dela. Vai ter aqueles status, né? Vai ter aquela força, né? Vou tirar um exemplo aqui pra vocês, né, que não conhece o jogo, né, que não tem um público que é mais leigo no dedo com relação a isso, tem outras pessoas que já vão saber, né, mas vou pôr aqui o Chiquinho, a Xiang e o Bennett, né, só pra vocês terem uma ideia do que é o snapshot, certo? Vamos lá? Ó, vamos primeiro mostrar aqui o Chiquinho, né,
Eu tá de Chiquinho. Olha o dano do Chiquinho pra vocês verem. Ó. Vamos lá. Ó, ele dá 5.346 quando crita, né? Ó, 5.346. 5.346 quando crita. Certo? Voltar de Bennett. 5.346. Eu tinha esquecido, né? Fui ali tirar o antigo ritual do Bennett pro antigo ritual real não afetar, tá? E o que acontece? O antigo ritual real, ele dura um determinado tempo no personagem. Então, esses buffs que duram tempo, vai funcionar no Chico. Até acabar o tempo, né? Dura 6 segundos. Vai ficar com o Chico 6 segundos na ult dele, acabou o tempo, saiu esse negócio. A Xiang não, dura 2 segundos. Não importa, ela vai carregar até o final do ult dela, tá? Ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tava 5 mil alguma coisa, né? Vamos ver aqui. A 5.346, mesma coisa, né? 5.346. Beleza? Ou seja, ele não pegou o buff do Bennett. Já a Xiang, prestem atenção na Xiang linda. Vou primeiro lutar só de Xiang, né? Normalzinho, sem nada. Ó, o dano dela tá 9834, 9834, 9834. 9834. Certo? Agora vamos lutar de Bennett para vocês verem. Vou esperar até um pouco o ult do Bennett aí, né? Passar um tempo só para vocês verem direitinho. Vou até ficar com o Bennett aqui, ó. Ó, 17 mil, 17 mil, 17 mil, ó. 17 mil. Acabou a ult do Bennett. 17 mil, 17 mil, 17 mil, 17 mil. Suavão, né? Suavão. Ela tem esse snapshot, ela carrega o buff até o final. Excelente boneca, excelente personagem, né? A aplicação dela muito pog. Eu tô parado e tá funcionando. Eu não preciso bater, né? O tempo para bater o Pyronado dela é pequeniníssimo, pequeniníssimo, né? Você pode fazer algumas manobras, já vou explicar para vocês, algumas manobras para fazer ele bater mais, tá? Mas personagem absurdo, absurdo, né? Você vai comparar com a IA coloca três totem, às vezes o toque tica aqui, às vezes tica ali, às vezes ali, né? Aleatório ainda, não é em área, a aplicação não é daquelas coisas, né? Da Xiang sem CD nenhum, pá, pog, não. A ficha também, meio single target, o corvo fica parado. Eu falo meio single target porque com a C6 dela você consegue fazer, afetar alguns alvos diferentes ali, né? Fazer algumas reações diferentes. A ficha é absurdo, tá? É um absurdo. Um dia a gente faz um vídeo sobre ela, mas ainda assim a aplicação da Xiang supera, né? Supera tudo aqui. A Cookie. Pior ainda, né? A aplicação dela bate uma vez sim, aí a segunda vez não aplica, né? Serve para pegar ovos diferentes, tipo abacates, todos os V dela vai ticar nos abacates, mas é bem curto, tem um intervalo de tempo muito ruim, né? Para ficar procando, não dá dano, né? Mas para ativar os abacates mesmo, não é uma aplicação muito boa. Da Rosária, fica só num lugarzinho, né? Você ulta ali, puf, fica ali, ficando ali, né? No mesmo lugar, tem que ter um anemo. Falando em Anemo, se você consegue juntar muito bem um caso, um vent, tem uma aplicação muito boa, que é a ult da Ganyu, ult do Hayato, né? Porque eles têm um scaling quadrático, né? O que é um scaling quadrático? Quanto mais criaturas, né? Aí se torna, tipo, você tem que ter 3, 4, 5 criaturas para ir ficando melhor, né? Cada vez que você tem mais criatura, mais scaling tem, né? Tem vídeo explicando sobre isso aqui. Mais dano você vai conseguir, mais aplicação você vai conseguir. Mas basicamente é o seguinte, você ulta de Ganyu. Aí as pedrinhas elas são meio aleatórias, né? O do Ayata é meio aleatório. Vai batendo um bicho aqui, né? Tem vários bichos separados. Bate um aqui, um aqui. Aplicação horrorosa, dano horroroso. E é isso, né? Tem ali a ult e é isso. Mas quando você junta as criaturas tudo num lugar só, aquelas pedras elas não são aleatórias. Elas vão caindo em cada criatura. Só que como tá tudo junto e as pedrinhas delas são em área, é uma área muito pequenininha. Mas é em área, quando você tá com vent, ou caso, você consegue agrupar eles muito. Vai ficar ticando, né? Cada pedrinha, por exemplo, tem três bichos, né? Ia cair em três bichos diferentes, cai tudo nos três bichos ali, né? Cai as três pedrinhas juntas, dando em área naqueles três bichos, né? Em vez de você dar, sei lá, 5 mil aqui, 5 mil aqui, 5 mil aqui, você dá 5 mil em três aqui, depois mais 5 mil em três aqui, mais 5 mil em três aqui. Você dá 15 mil em todos eles aqui, entendeu? Em vez de dar só 5 mil separadinho assim. Então, quanto mais bicho vai aumentando o dano, vai aumentando a aplicação também, né? Já que os bichos estão juntos, vai caindo as pedrinhas juntos. Aí fica legal. Aí fica bem bacana. Mas é uma situação muito isolada, né? No caso da Xiangling, assim. Você tem que ter muitas criaturas, você tem que juntar essas criaturas para ser uma aplicação legal, né? Para ser uma aplicação muito boa. Mas é um cenário muito improvável, né? Os números deles são mais baixos para dar dano nessas habilidades, né? Não é igual da Xiang. Mas com muitas, muitas criaturas, pogue demais, tá?
Mas no geral, a Xing Ling é o melhor que a gente tem de aplicação, cara. Né? Você tá de Alhaitham, você tá de Sino, por exemplo, e você tem uma Xing Dendro, você conseguiria sair matando as waves aqui, voltar aqui pra trás, matar as waves, sem precisar ficar tirando ela de campo, né? Tal de uma Nahida que tira a fotinha, aí some, aí matou a wave, pô, fudeu, né? Tem que trazer a Nahida de novo, aí você atrapalha a sua rotação de Alhaitham ou de Sino, por exemplo. E isso serve para múltiplos, né? Múltiplos personagens no geral, ok? Inclusive, se tivesse uma Xiang Ling Hydro, naquele time, né? National padrão, Bennett e Xiang, e a gente usa o Chiquinho, se fosse uma Xiang Hydro no lugar desse Chiquinho, seria absurdo, pegando o buff do Bennett, fazendo o snapshot. Nossa senhora, isso é muito absurdo, muito absurdo. A gente nem aproveita o snapshot ali no Chiquinho, né? E ele é mais voltado pro single target, uma Xiang Hydro bateria em área. Nossa senhora, seria muito forte, cara, muito forte. Tá? Mas quais, né, quais aplicações a gente pode conversar aqui? Eu tô fazendo tudo meio de freestyle aqui, mas é óbvio que nada chega muito perto da Xing Ling, tá? Nada, nada, né? Lembrando que todo o hit do Pyronado dela faz reação, né? Não é igual aos outros personagens. Os outros personagens têm CD, a maioria deles tem CD, né? A Yae vai ter CD, a Emiko, né? A ult da Gabiru vai ter CD, o Xing Qiu vai ter CD. Tá? Ela não tem, ela ignora totalmente, ela faz reação sempre e é isso. Toma. Toma essa reação sempre aí. Ah, o Edda Raiden é legal também, né? Tipo, deixa uma marcação ali. É, funciona para habilidade, pro cano, funciona para ataque, pro cano, né? Não só é ataque normal, funciona em todos os outros âmbitos do jogo. Apesar do E dela não dar dano em si, né? Não ser para focar ela em sub DPS. Mas se algum personagem um dia chegar com uma aplicação tipo o E dela, vai ser legal, não vai superar a Xiang. Não vai superar a Xiang em hipótese nenhuma, hipótese nenhuma. Mas é melhor do que uma aplicação do Chiquinho ou da Yolan, por exemplo, que depende de ataque normal, porque vai procar em ataque carregado, vai procar em habilidade, fica interessante, tá? É uma aplicação interessante, mas não tem aquela área da Xiang, né? Não tem aquele efeito sem CD da Xiang, essas coisas tudo. Mas é interessante o Ezinho dela, ok? Vamos lá, vamos ensinar algumas coisinhas da Xiang aqui, cara. Vou ensinar umas paradinhas da Xiang. Xiang Linda. Vou pôr Xiang Linda aqui. Como fazer pro Pyronado dela bater mais, né? Pyronado bater mais. Tá. O que a gente aprende primeiro de Xiang Ling, né? Outro método eu aprendi recentemente. Mas o que a gente aprende primeiro de Xiang Ling é rotacionar. É o que eu mais recomendo fazer, tá? É o mais fácil, é o mais direto. Se você errar, você não vai perder dano. É rotacionar pro Pyronado bater mais, ó. Bate, aí você vai rodando assim, ó. Pra ele bater mais, né? Bem legal, né? Bem legal. Você vai conseguir fazer ele bater mais, né? Mas você vai fazer isso andando em vez de bater com seus bonecos? Não, você vai batendo, né? Aí quando você tiver que dar dash, você dá dash na direção, né? Na direçãozinha oposta? Não sei, deixa eu ver. É oposta, né? Ele tá rodando pra cá, você dá dash na direção oposta. Aí você vai contra o Pyronado aqui, ó. E pega ele, né? Vai pegando ele. Aí você vai dando dash, né? Você vai batendo. Aí na hora que você tem que dar dash pra esquivar mesmo, você vai coisando. Tem dash pra esquivar, ó. Você vai fazer ele bater mais, né? Você tá batendo de tartar ali, você tá usando dash já pra cancelar o ataque, essas coisas, você vai dando dash. Tem um outro jeito, né? Um pouco mais avançado, serve mais para criaturas médias, grandes, aprendi até recentemente também. E você vai em direção ao Pyronado. Por quê? O que que acontece com o Pyronado? Ele consegue ir batendo, né? E tipo, ir fazendo reação, né? Só que às vezes você não precisa fazer toda essa volta com ele, né? Ele tem alguns, sei lá, alguns décimos de segundos ali, onde você consegue. Onde você não dá dano, né? Porque senão o Pyronado ia bater e ia subir 1 milhão de dano. Não, aí tem uns décimos segundos, ou algum segundo ali, um segundinho, que você não dá dano, tá ligado? Mas, se você correr junto com o Pyronado, você acaba conseguindo, né? Fazer ele dar o dano duas vezes. Você corre junto com ele. Né? Porque ele tá batendo o bicho, mas aí você vai correndo junto com ele assim, aí ele bate de novo no bicho, né? Você vai, ó. Vamos lá, ele tá dando 9.800 quando crita, né? Ó. Tá vendo? Fiz ele bater duas vezes, né? Ele vai bater, faz ele bater duas vezes. Né? Você corre em direção a ele na hora que ele vai bater. Ele bate no bicho, você corre em direção a ele, ele bate de novo no bicho. Né? Você consegue fazer ele ficar procando duas vezes ali. Né? Isso junto com o Child, por exemplo, né? O Child tá batendo, você vai fazer ele vaporizar duas vezes ali. Imagina se o Xiang tá vaporizando 70 mil. Você bate, bate, 70 mil, 70 mil. Isso, né? Se você consegue crit, 140 mil assim, em meio segundinho ali, um segundinho. Cara, absurdo, absurdo, absurdo.
Você tem que ter uma aplicação Hydra ali para isso, né? Consegue sustentar esses dois vapos, mas mesmo você não vaporizar duas vezes, você vaporizar um e o outro der um dano normal, ainda é um dano muito alto, com o snapshot do Bennett. Então acaba ficando um absurdo, tá? Absurdo. Bom, vamos lá, vou demonstrar aqui na prática, né, como é que isso funciona. Vim aqui só para demonstrar para vocês na prática como funciona. Lembrando que a gente vai tentar dar dois hits do Pyronado ali, né, no Mago Kank. O Pyronado vai bater no bicho, eu vou dar esse passo para cá, né, eu vou dar um dash para cá no geral e fazer o Pyronado bater de novo nele, né? Vocês têm que ficar reparando esse movimento. Aldin, daria para, sei lá, você fazer o Pyronado bater, dar o dash para cá, fazer bater e depois voltar pro outro sentido, anti-horário do anti-horário e fazer bater uma terceira vez? Cara, dá, mas aí você tá mais andando no abismo do que batendo de Tartaglia, né? O ideal é você tá batendo, né? Você tá aqui, tuf, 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 tuf. Aí quando o Pyronado bate, você dá o dash e continua batendo, né? Não adianta você ficar só se movimentando também, focando o Pyronado. Você tem que aplicar o Hydro pra fazer o vaporizar, tá? A arma que eu tô usando aqui é passe, né? Memórias do Sacrifício, Fisgada, Espada Celestial aqui. Ele tá de Antigo Ritual, ela tá de Selo, tá de Sombra e tá de Reminiscência e Profundezas aqui, Tartus, tá? Posso mostrar os status depois para vocês? Eu vou lá brincar no Mago Kank, mostrar para vocês como é que funciona na prática. Depois eu mostro os statuzinhos dos bonecos. Tá, vamos lá. Não vou fazer tipo tirar resistência Hydro aqui e tals. Vou só fazer uma rotação meio porca aqui, né? Só para tirar a primeira vida dele. Sem muitos problemas. Só faz aqui dar o 2 hit. Dá o 2 hits aqui de novo. Aqui não precisa desses dois hits, né? Dei só de graça mesmo. Vamos lá, enche a energia da Xiang. É por isso que eu fiz a rotação mais rapidinha mesmo. Ah, o bicho vai pra trás ali, né? Então tô até enrolando aqui. Aí, ó. Ó, o Pyronado bate, eu faço ele bater de novo. Bate, eu faço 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 bater de novo. Bate. Viu como é que eu deletei o bicho? Deletei! Muito bom, né? Muito bom. Foi muito rápido. Tipo, com uma rotaçãozinha só, né? Depois que ele cai no chão. Né? Daria pra mim derrubar ele, por exemplo, tira a resistência Hydro, né? Faz aquela rotação, dá um ult do Tartus ali, derruba ele, depois ulta de Xiang e faz uma rotação e mata ele de novo. Daria. Mas é que eu tô mais demonstrando pra vocês mesmo o double Pyronado batendo, tá? Meu Tartus tava assim, ó, 70, 170. Né? Tá com a arma do passe, por isso que os stats estão legaizinhos até. Ela tá full proficiência, né? 900 de proficiência, 7 de sombra verde de proficiência. A Xiang tava 50, 160. E o Bennett tava. Ó, recarga, né? 316 de recarga. Na verdade, acho que minha Xiang tá errada, tá? Porque ela fica com 140 de dano crítico, eu acho. Dá mais dano crítico aqui, não tem problema. Foi legalzinho, né? Foi bom. Bom, só queria vir aqui demonstrar para vocês mesmo esse esquema do Pyronado batendo duas vezes ali toda hora no Mago Kink, né? Você tá dobrando o seu DPS, dando uma dobradinha ali no dano da Xiang. Fica bem legal, fica bem divertido se você vai se acostumando com isso, né? Com o tempo que você vai jogando, você vai acostumando. E é isso, bobos. Espero que tenham gostado, hein? Esse é o melhor personagem do jogo. Tipo, em aplicação, disparado. Torçam para vir mais personagens desse estilo. Eu não acho que a Mihoyo vai fazer isso de novo. Ela provavelmente errou muito na Xiang Ling, coitada. Mihoyo ficou louca, surtada. Nunca mais fez. Cadê outra Xiang Ling? Cadê? Muito forte mesmo. É, o vídeo foi esse. Espero que tenham gostado. Tamo junto, bobos. Valeu. Falows. Fui. I got all the voters. I swear to God, I've been at it for a minute. Climbing to the top, and this music was my ticket. Found a way to grind, turn a passion to a business. No limit, I'ma get it. Having millions as a witness, I'm addicted to winning, living up every single day. I'll be fighting and building up in a million.